as coisas que não podemos modificar, coragem para modificar aquelas que podemos e sabedoria para distinguir uma das outras. Obrigado, está aberta a reunião da 80ª reunião. Antes de pedir ao senhor secretário que faça a chamada dos demais presentes, gostaria de convidar para ocupar aqui a vice-presidência, nosso futuro vice-prefeito, Moacir Ribeiro da Silva, por favor. Não, futuro prefeito, vice-presidência, me perdoa. Nosso futuro prefeito, Moacir Ribeiro da Silva, por favor. Chama ele. Obrigado. Obrigado pela lembrança. Senhor secretário. Cid Corrêa Mesquita. Edmar Ferreira. Presente. Eugênio Vilela Júnior, presente. Gonçalo Zé de Faria. José Geraldo da Cunha, José Gilmar Furtado, presente. Mauro César Alves de Souza, presente. Moacir Ribeiro da Silva, presente. Reginaldo Henrique dos Santos, presente. Rosimeire Ribeiro de Mendonça, presente. Peço à vereadora Rosimeire Ribeiro de Mendonça que faça a leitura do salmo. Salmo 40. Minha alma tem sede de Deus, do Deus vivo, e quando verei a face de Deus? Assim como a corça suspira pelas águas correntes, suspira igualmente minha alma por vós, ó meu Deus. A minha alma tem sede de Deus e deseja o Deus vivo. Quando terei a alegria de ver a face de Deus? Enviai vossa luz, vossa verdade. Elas serão o meu guia, que me levem ao vosso monte santo, até a vossa morada. Então, irei aos altares do Senhor, Deus da minha alegria. Vosso louvor cantarei ao som da harpa, meu Senhor e meu Deus. Amém. Obrigado, vereadora. Peço ao senhor secretário a fazer a leitura da ata da reunião anterior. Ata da 179ª reunião ordinária da 16ª legislatura do segundo período da Câmara Municipal de Formiga. Aos 15 dias do mês de outubro de 2012, às 14 horas, na sala de reuniões da Câmara Municipal de Formiga, deu-se por iniciada a sessão ordinária sob a presidência do vereador Gonçalo José de Faria. A seguir, após a oração de praxe, foi feita a chamada dos vereadores, sendo registrada a presença dos vereadores Cid Corrêa Mesquita, Edmar Ferreira, Eugênio Vilela, Gonçalo José de Faria, Cabo Cunha, José Gilmar Furtado, Mauro César Alves de Souza, Moacir Ribeiro da Silva, Dr. Reginaldo Henrique dos Santos e Rosimeire Ribeiro de Mendonça. Em seguida, procedeu-se à leitura da ata da reunião anterior, que foi aprovada por todos os presentes. Logo após, por ordem da presidência da mesa, o secretário passou a ler o expediente do dia com a leitura das correspondências recebidas. Mensagem número 236, encaminhado pela Secretaria de Governo do Executivo Municipal. Ofício 056 da Previfor, encaminhada pelo Instituto de Previdência dos Servidores Públicos de Formiga. E 257, encaminhado pelo Serviço Autônomo de Água e Esgoto. Relatório final da CPI, encaminhado pela Comissão Parlamentar de Inquérito, nomeada para averiguação da denúncia de irregularidades no Poder Executivo, composta pelos vereadores Mauro César Alves de Souza, Moacir Ribeiro da Silva e José Gilmar Furtado. Correspondências encaminhadas pelo Ministério da Saúde, pela Associação Nacional das Empresas de Transporte Urbano, pela empresa Adepneus e pelo Centro Universitário de Formiga. A seguir, deu entrada para estudos e pareceres das comissões o seguinte projeto. Projeto de Lei número 682, que institui o Comitê de Investimentos no Instituto de Previdência dos Servidores Públicos e Municipais de Formiga. Neste momento, após a aprovação do plenário, foi feita a leitura do relatório final da Comissão Parlamentar de Inquérito, instituída através da portaria número 39, de 7 de março de 2002, composta pelos vereadores Mauro César Alves de Souza, presidente, José Gilmar Furtado Mazinho, relator, e Moacir Ribeiro da Silva, membro, formada para averiguação de denúncias de possíveis irregularidades cometidas na esfera administrativa da Prefeitura Municipal de Formiga,
sendo de forma sucinta: 1. Utilização de meios de comunicação através da Secretaria Municipal de Comunicação para divulgação de partidos coligados à administração pública e para divulgação e propaganda da pré-candidata do PT, Joyce Alvarenga. E 2. Possíveis irregularidades nos processos licitatórios para aquisição de publicidade e propaganda para a Prefeitura Municipal de Formiga. Ao final do relatório, a CPI constatou e recomendou que se segue: A. Que o excelentíssimo senhor prefeito municipal utilizou de meios de comunicações, notadamente o jornal A Cidade, programa Bom Dia e site oficial da Prefeitura Municipal de Formiga, para promover embates com jornais, Câmara Municipal e Desafetos, promover campanhas políticas antecipadas de sua candidata à sucessão, promover partidos aliados, tudo às expensas do erário, ignorando os princípios da impessoalidade e da finalidade do objeto público. Acabou por proceder de modo incompatível com a dignidade e decoro que exige o cargo, nos termos do artigo 4º, inciso 10, do Decreto-Lei 201/67, sugerindo a instauração de procedimento de cassação do prefeito municipal, nos termos do Decreto-Lei número 201, de 27 de fevereiro de 1967, sem prejuízo de instauração de processos na seara civil e criminal para apuração de eventual crime de improbidade administrativa e ressarcimento dos prejuízos causados ao erário. B. Tendo sido verificada ainda a propaganda eleitoral extemporânea de modo a promover a senhora Joyce Alvarenga, candidata ao pleito de chefe do Executivo e apoiada pelo senhor prefeito municipal, requer a expedição de cópias do presente feito, de modo a serem enviadas para o Ministério Público, de modo que sejam tomadas as providências cabíveis à espécie, especialmente no que diz respeito à verificação, sobre abuso do poder político, tendo em vista que, conforme fotografia em anexo ao relatório, há uma verdadeira confusão entre partido e administração pública, haja vista que a pretensa candidata participa de eventos da administração ao lado do prefeito, sem exercer qualquer cargo público, ficando evidente o abuso do poder político que interfere diretamente na isonomia dos candidatos, maculando o voto. E C. Tendo sido verificadas condutas passíveis de tipificação criminal, que todo o processo seja encaminhado ao Ministério Público, para que o mesmo promova as ações judiciais cabíveis em relação à possível conduta criminosa do senhor prefeito municipal, do senhor secretário de comunicação, em especial, no que diz respeito à participação do mesmo no processo licitatório em que se sagrou vencedora a empresa Dópia, haja vista a estreita ligação do secretário com a empresa, bem como seja apurada a participação do senhor prefeito municipal na realização das licitações, haja vista que o ordenador de despesas do município é o senhor Aloysio Veloso da Cunha. Após a leitura do relatório, os documentos foram entregues à mesa diretora. O presidente desta casa, vereador Gonçalo José de Faria, expôs então para o plenário o artigo 5º, inciso 2º, do Decreto-Lei número 201, de 27 de fevereiro de 1967, que dispõe sobre a responsabilidade dos prefeitos, vereadores e das outras providências, que versa sobre o seguinte: de posse da denúncia, o presidente da Câmara, na primeira sessão, determinará sua leitura e consultará a Câmara sobre o seu recebimento. Decidido o recebimento, pelo voto da maioria dos presentes, na mesma sessão será constituída a comissão processante com 3 vereadores sorteados entre os desimpedidos, os quais elegerão, desde logo, o presidente e o relator. Em seguida, o presidente colocou em discussão o recebimento do relatório da CPI. Se pronunciou o vereador Dr. Reginaldo Henrique dos Santos, que solicitou vistas ao relatório, o que foi negado pelo plenário. Em seguida, o recebimento do relatório foi votado e aprovado por 8 votos favoráveis e 1 contra. Após, conforme o artigo 5º, inciso 2, do Decreto-Lei número 201, de 27 de fevereiro de 1967, procedeu-se o sorteio dos 3 vereadores que irão constituir a comissão processante, sendo sorteados os vereadores José Geraldo da Cunha, Cabo Cunha, Rosimeire Ribeiro de Mendonça Meirinha e Edmar Ferreira, ficando então a comissão processante constituída com a seguinte composição, conforme decisão dos próprios sorteados: José Geraldo da Cunha, Cabo Cunha, presidente; Rosimeire Ribeiro de Mendonça Meirinha, relatora; e Edmar Ferreira, membro. Em seguida, o presidente definiu, conforme Decreto-Lei número 201, de 27 de fevereiro de 1967, que, recebendo o processo, o presidente da comissão iniciará os trabalhos dentro de 5 dias, notificando o denunciado com a remessa de cópia da denúncia e documentos que a instruírem,
para que, no prazo de 10 dias, apresente defesa prévia por escrito, indique as provas que pretende produzir e arrole testemunhas até o máximo de 10 dias. Ao final, o presidente solicitou que fossem encaminhadas cópias do relatório final da CPI para o Tribunal de Contas, Ministério Público e Prefeitura Municipal. A seguir, dentro da ordem do dia, foi levada à primeira votação e discussão os seguintes projetos. Projeto de lei número 666 autoriza a abertura de crédito especial no valor de R$30 mil, com o objetivo de possibilitar a aquisição de equipamentos, móveis e veículos, atendendo assim a solicitação da Secretaria Municipal de Desenvolvimento Humano, sendo o projeto aprovado por unanimidade do plenário, levando-se em consideração a ausência dos vereadores Cid Corrêa Mesquita, Edmar Ferreira e Rosimeire Ribeiro de Mendonça Meirinha. E também o projeto de lei número 677, que autoriza o município de Formiga a firmar convênio com a Polícia Civil do Estado de Minas Gerais e da outras providências, sendo o projeto aprovado por unanimidade do plenário, levando-se em consideração a ausência dos vereadores Cid Corrêa Mesquita, Edmar Ferreira e Rosimeire Ribeiro de Mendonça Meirinha. A seguir foram prontamente deferidos pela mesa diretora os requerimentos, moções, pedidos de providências e ofícios dos vereadores José Geraldo da Cunha, Cabo Cunha, Mauro César Alves de Souza, Gonçalo José de Faria e José Gilmar Furtado. A seguir foi colocada a palavra livre, tendo se pronunciado os vereadores Dr. Reginaldo Henrique dos Santos e José Gilmar Furtado Mazinho. Nada mais havendo a tratar, o presidente Gonçalo José de Faria encerrou a reunião com a oração final, sendo determinada a próxima reunião ordinária para o dia 22 de outubro de 2012. Dos trabalhos, o vereador Mauro César Alves de Souza lavou a presente ata, que após lida e apreciada, será pelos vereadores presentes assinada. Sala de sessões da Câmara Municipal de Formiga, 15 de outubro de 2012. Antes que coloquemos a ata que acabou de ser lida em discussão, peço ao senhor secretário que faça a chamada do vereador José Geraldo da Cunha. José Geraldo da Cunha, Cabo Cunha. Presente. Coloco em discussão a ata que acabou de ser lida pelo senhor secretário. Não havendo discussão, coloco em votação a ata que acabou de ser lida. Os vereadores que concordam permaneçam como estão. Aprovada por todo o plenário, ressaltando a ausência do vereador Gonçalo José de Faria e do vereador Cid Corrêa Mesquita. Passo ao senhor secretário a leitura das correspondências recebidas. Leitura de correspondências. De origem do Executivo Municipal, Secretaria de Governo, mensagem número 235, encaminha o projeto de lei número 683, que altera a redação do parágrafo 1º do artigo 7º da lei número 3788, de 10 de abril de 2006. O referido projeto de lei tem como objetivo alterar o citado parágrafo, uma vez que a lei complementar número 102 dá o direito das empresas receberem esse benefício por 3 anos, podendo ser renovado. Mensagem número 237, encaminha o projeto de lei número 684, que dispõe sobre a troca de quadra de lotes por área verde. O referido projeto visa transformar em área verde a atual quadra 9 do loteamento Balbino Ribeiro da Silva, com lotes numerados de 1 a 18, com área de 3.580 metros quadrados, que ficam extintos, sendo incorporada à área verde sua vizinha, que tem área de 10.530 metros quadrados, perfazendo uma nova área verde, um total de 14.110 metros quadrados. Mensagem número 238, encaminha o projeto de lei número 685, que dispõe sobre o perímetro urbano da sede do Distrito Turístico de Ponte Vila, município de Formiga. O referido projeto de lei visa estabelecer uma área urbana do povoado, sede do Distrito Turístico de Ponte Vila, definida em 2 áreas, sendo área 1 e área 2. Mensagem número 239, encaminha o projeto de lei complementar número 92, que altera a redação dos dispositivos que menciona e dá outras providências. O referido projeto de lei complementar visa definir corretamente o requisito para o preenchimento de vaga conforme estabelecido pelo Ministério da Educação. Mensagem 240, encaminha o projeto de lei número 686, que dispõe sobre os projetos de novos loteamentos cuja finalidade seja a construção de moradias de interesse social, dentro do programa Minha Casa Minha Vida e da outras providências. O referido projeto de lei visa adequar os novos loteamentos em parceria com o governo federal, com financiamento através da Caixa Econômica Federal ou Banco do Brasil,
que deverão destinar o percentual de no mínimo 5% de toda a área do loteamento para área de uso exclusivamente institucional, visando regulamentar a legislação municipal com a legislação federal. Em regime de urgência, Diretoria de Compras Públicas informa os processos licitatórios com abertura entre os dias 30 do 10 a 5 do 11. Outros setores, Ministério da Saúde, informa a liberação de recursos financeiros do Fundo Nacional de Saúde, vários programas, Centro de Especialidades Odontológicas, no valor de R$ 8.800, Programa de Saúde da Família, no valor de R$ 114.080, pagamento de agentes comunitários de saúde, no valor de R$ 117.585. Escola Municipal Miralda da Silva Carvalho encaminha exemplares do informativo Miralda em Evidência, edição 01-2012, fevereiro a setembro de 2012. Santa Casa de Caridade Formiga encaminha exemplares do informativo Santa Casa Informa, edição número 21, ano 2, setembro-outubro de 2012. Caixa Econômica Federal, Superintendência Regional do Centro-Oeste de Minas, gerência da Filial de Desenvolvimento Urbano e Rural de Divinópolis, comunica a liberação de recursos financeiros no valor de R$ 175.472,79, destinado ao município de Formiga, referente à 12ª parcela de desembolso do contrato assinado em 27/6/2008, no âmbito do programa Saneamento para Todos, modalidade de esgotamento sanitário. Deputado estadual Antônio Carlos Arantes informa que foram liberados recursos para aquisição de equipamentos de segurança de várias escolas estaduais, sendo o SESEC, Escola Estadual Dr. Abílio Machado, Escola Estadual Auliliana Rodrigues Nunes, Escola Estadual José Bernardes Faria, Escola Estadual Professor Joaquim Rodarte, Escola Estadual Rodolfo Almeida. Deputado Estadual Antônio Carlos Arantes informa que foram liberados recursos para mobiliário e equipamento de escolas estaduais, sendo Escola Estadual Dr. Abílio Machado, Escola Estadual José Bernardes Faria, Escola Estadual Professor José Joaquim Rodarte. Associação Comercial e Industrial de Serviços e Agronegócio de Formiga, ACIF. Parabéns ao vereador Mauro César Alves de Souza pela vitória no pleito às eleições do município de Formiga. Peço ao senhor secretário a apresentação dos pareceres das comissões permanentes para devida apreciação no plenário do projeto de lei 681/2012. Projeto de lei número 681/2012 altera a redação dos parágrafos 2º e 5º do artigo 2º da lei número 4466 de 17 de junho de 2011 e da outras providências. O povo do município de Formiga, por seus representantes, aprova e eu sanciono a seguinte lei. Os parágrafos 2º e 5º do artigo 2º da lei número 4466 de 17 de junho de 2011 passam a vigor com a seguinte redação. Parágrafo 2º, o requerente oferecerá em caução o mínimo de 50% dos lotes para garantia da execução das obras de infraestrutura daquele empreendimento, conforme parágrafo 1º desta lei, e em conformidade com o inciso 5º, artigo 18, da Lei Federal número 6766, de 19/12/79. Parágrafo 5º, deverá ser elaborado o termo de caução, baseado no cronograma de execução das obras, e caso as mesmas não estejam concluídas no prazo estipulado, o município procederá ao leilão para a venda dos imóveis, devendo os valores apurados serem investidos nas obras de infraestrutura do loteamento em questão, e o remanescente integralizará o caixa da Prefeitura Municipal. Inciso 1, caberá a critério da Prefeitura Municipal, após análise e medição da execução das obras de infraestrutura, poderão ser liberados lotes inclusos na caução, desde que o índice mínimo não seja inferior a 1,25% do valor das obras a serem concluídas. Segundo, caberá ao empreendedor todas as despesas relativas à liberação da caução dada. Artigo 2º, essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Câmara Municipal de Formiga, 28 de setembro de 2012, Gonçalo Zé de Faria, vereador, e José Gilmar Furtado, são autores da presente lei. Aqui? A emenda está aí atrás. Justificativa. Ah, não. Está junto aqui de novo.
Comissão de Constituição, Justiça e Redação, parecer número 825. Relatório, fundamentação. Tem emenda aqui, Carla? Cadê? Ah, nesse caso aqui, né? Tá. Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Fundamentação. O referido projeto de lei visa alterar a redação dos parágrafos 2º e 5º do artigo 2º da Lei 4466 e dar outras providências, objetivando a desoneração dos investimentos de novos loteamentos, conforme consta na justificativa do mesmo. Conclusão, somos favoráveis à condução do projeto a plenário para apreciação com a emenda modificativa anexa, apresentada por esta comissão. Emenda modificativa número 1 ao projeto de lei número 681/2012, emendas modificativas. Altera a redação dos artigos, dos parágrafos 2º e 5º do artigo 2º da lei número 4212 de 25 de agosto de 2009, com redação dada pela lei 4466 de 17 de junho de 2011. Artigo 1º, os parágrafos 2º e 5º do artigo 2º da lei 4412 de 25 de agosto de 2009, com redação dada pela lei 4466, passam a vigor com a seguinte redação. Comissão de Finanças, Orçamento e Tomada de Contas, Comissão de Serviços Públicos Municipais, todas favoráveis à condução do projeto a plenário para apreciação. Apresse o projeto. Coloco o projeto de lei 681/2012 em primeira discussão. Nenhuma discussão. Coloco o projeto de lei 681/2012 em primeira votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão. Aprovado por todos, ressalvada a ausência do vereador Gonçalo José de Faria e do vereador Cid Correia Mesquita. Coloco o projeto de lei 681/2012 em segunda discussão. Sem nenhuma discussão. Coloco o projeto de lei 681/2012 em segunda votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão. Aprovado por todos, ressalvado a ausência do vereador Gonçalo José de Faria, do PSB, do vereador Cid Correia Mesquita, do PR. A leitura agora, o senhor secretário, do projeto de lei 682/2012. Projeto de lei 682 institui o Comitê de Investimentos do Instituto de Previdência dos Servidores Públicos Municipais de Formiga, Previfor, e da outras providências. O povo do município de Formiga, por seus representantes, aprova e eu sanciono a seguinte lei. Artigo 1º, fica acrescido o artigo 113C, o artigo 113D e o artigo 113E e o inciso 1 do artigo 118 da lei número 4.172 de 31 de março de 2009. Artigo 113C, fica criado o Comitê de Investimentos do Previfor, competindo-lhe assessorar a Superintendência Executiva na elaboração da proposta da política de investimentos, na definição e acompanhamento da aplicação dos recursos financeiros do regime, observadas as condições de segurança, rentabilidade, solvência, liquidez e transparência. 113D, o comitê será constituído por servidores ocupantes de cargo efetivo com formação nas áreas de economia, ciências contábeis, direito e administração ou outras áreas correlatas e será composto por 3 membros nomeados pela superintendência executiva através de portaria que serão acompanhados por um consultor externo contratado pelo Previfor para consultoria nas aplicações. É obrigatório que um membro do comitê seja servidor ocupante efetivo do Previfor. Deverá ser eleito, pela maioria dos votos dos seus membros, o presidente do comitê ora constituído. O mandato dos membros do comitê será de 2 anos, permitida a recondução e reeleição por tão somente igual período. O comitê reunir-se-á com, no mínimo, 2 membros. Parágrafo 5º. As reuniões do comitê serão trimestrais, podendo, em caráter extraordinário, reunir-se em período menor, quando necessário, mediante convocação da superintendência executiva do Previfor, ou pela maioria absoluta de seus membros. As reuniões do comitê serão lavradas em atas, contendo o resumo dos assuntos e das deliberações, que serão tomadas por maioria de votos. Não serão remunerados os membros do comitê, fazendo jus apenas a um jeton mensal,
para reembolso de despesa de participação na reunião ordinária ou extraordinária, no valor de R$ 150,00, pagos no quinto dia útil do mês subsequente. 113-E. O Comitê de Investimentos é órgão auxiliar no processo decisório quanto à execução da política de investimentos, competindo-lhe ainda examinar e fazer recomendações sobre a proposta de política de investimentos do Previfor para o exercício seguinte. Examinar e, quando for o caso, fazer recomendações de revisão da política de investimentos em aplicação, considerando as premissas de rentabilidade, liquidez, solidez e melhores práticas de governança. Recomendar a adoção de melhores estratégias nas aplicações em harmonia com as normas legais. Acompanhar a execução da política de investimentos e verificar se os investimentos estão sendo feitos dentro dos limites de risco permitidos pela legislação. Comparecer, através da totalidade ou parte dos seus membros, quando convocado, às reuniões do Conselho Administrativo, com o intuito de melhor esclarecer as recomendações encaminhadas. Analisar e julgar as propostas de credenciamento das instituições financeiras, observando os critérios constantes no edital de credenciamentos convocado. Acompanhar outros assuntos relativos à aplicação e resgate dos recursos do Previfor. Artigo 118, inciso 1. Um superintendente executivo, escolhido e nomeado pelo prefeito municipal, dentre pessoas detentoras de ilibado caráter e conhecimento técnico sobre o tema Previdência Pública, mediante avaliação dos membros que compõem os conselhos administrativo e fiscal do Previfor. Artigo 2º. Revogadas as disposições em contrário, essa lei entrará em vigor na data da sua publicação. Gabinete do Prefeito, 9 de outubro de 2012. Parecer das comissões: Comissão de Constituição, Justiça e Redação, Comissão de Finanças, Orçamento e Tomada de Contas, Comissão de Serviços Públicos Municipais. Todas favoráveis à condução do projeto a plenário para apreciação. Gostaria de colocar aqui para o plenário, antes de colocar aqui na primeira discussão, a emenda que foi lida no projeto 681, para a primeira discussão. Sem discussão, coloco a emenda para a primeira votação. Aprovado por unanimidade do plenário, ressaltada a presença do vereador Gonçalo Zé de Faria e do vereador Cid Correia Mesquita. Coloco em segunda discussão a emenda contida no projeto 681. 81? 681. Sem nenhuma discussão, coloco em segunda votação a emenda que está no projeto 681. Aprovado por unanimidade plenária, ressaltada a presença do vereador Gonçalo Zé de Faria e do vereador Cid Correia Mesquita. Coloco em primeira discussão o projeto de lei 682-2012. Presidente. A palavra com o vereador Capo. Muito obrigado. Cumprimento, no primeiro momento, os meus colegas, os meus pares vereadores. Cumprimento também a imprensa que está presente, como sempre, de costume. Jornalistas, Tribuna Formiguense, Jornal Pergaminho e Jornal Nova Imprensa. E as pessoas que também estão conosco, os nossos amigos que vieram brindar-nos com a presença de vocês. Muito obrigado. E a todos que estão nos acompanhando pela TV, pelo rádio e pela internet também, o meu boa tarde. O que eu quero dizer com relação ao projeto 682, o qual institui o Comitê de Investimentos do Instituto de Previdência dos Servidores Públicos Municipais de Formiga, o Previfor, e dá outras providências. Eu quero dizer aos meus companheiros, aos meus colegas funcionários públicos, que é preciso, sim, que o Previfor, que é esse instituto que assegura a sua aposentadoria, assegura outros direitos de vocês, tenha, sim, esse comitê. É preciso que tenha esse comitê de investimentos,
Quero já cumprimentar também você, servidor público municipal, servidor estadual, servidor federal. Dia 28 deste mês é o dia do funcionário público. O que seria do Estado, do município, da federação, não fossem os funcionários públicos estaduais, federais e municipais? Vocês é que auxiliam o gestor, auxiliam o executor, o prefeito, o governador e, no caso, o presidente da República, nesse caso, a presidenta Dilma. São vocês. São vocês que atendem diretamente nos balcões das diversas repartições aqueles que procuram. No nosso caso, os nossos munícipes, no caso, o servidor municipal, no estadual, do federal, também em diversas repartições. Quero dizer ao servidor público que, e a toda a comunidade formiguense, a todos que nos assistem, sou favorável à criação desse comitê. E deixo mais uma vez os meus parabéns pelo dia 28, dia do servidor público. E dizer mais uma vez para o servidor público municipal em especial: nesta casa continua o seu representante. No ano de 2013, aqui nesta casa, continua, com a graça de Deus, o assento daquele que defende o servidor público municipal. É uma das minhas bandeiras: o bem-estar, um salário digno para todos vocês. Muito obrigado, presidente, e somos favoráveis ao projeto 682. Mais algum? Coloco o projeto de lei 682/2012 em primeira votação. Aprovado por unanimidade do plenário, ressalvada a ausência dos vereadores Gonçalo José de Faria e Cid Correia Mesquita. Coloco em segunda discussão o projeto 682/2012. Sem nenhuma discussão, coloco em segunda votação o projeto de lei 682/2012. Aprovado por unanimidade do plenário, ressaltada a ausência do vereador Gonçalo Zé de Faria e do vereador Cid Correia Mesquita. Peço ao senhor secretário que faça a leitura dos encaminhamentos de requerimento, moções ou pedido de providência. Do vereador Gonçalo José de Faria, requer seja justificada sua ausência na 180ª reunião ordinária desta Casa Legislativa, realizada em 22/10/2012, por motivo de tratamento cirúrgico. Que seja enviada a moção elogiosa à direção comercial do Sicoob Centro-Oeste, na pessoa do senhor Moacir Lopes Araújo, pela inauguração da nova sede, localizada na rua Bernardo de Faria, 61, Centro. Do vereador Cid Correia Mesquita, requer que seja justificada sua ausência na reunião ordinária desta Casa Legislativa, realizada em 22/10, por motivo de viagem à cidade de Divinópolis, para participar de reunião no gabinete do deputado federal Jaime Martins, para tratar de assuntos de interesse do município. Do vereador José Geraldo da Cunha, requer que seja registrado o Dia do Dentista Brasileiro, que é comemorado no dia 25 de outubro. O vereador que tiver matéria, requerimento, moção, colocar aqui na lista para que realmente possa fazer o uso da palavra. Eu já vou começar já fazendo. Dos pedidos que temos aqui, quero que seja encaminhado ao SAAI um pedido de providência referente à constante falta de água que nós temos observado dentro do nosso município. Uma providência urgente já deve ser tomada, e até peço ao futuro prefeito Moacir Ribeiro que realmente ouça esse clamor que eclode das ruas pela falta de água. É muito triste quando você chega nos lugares, você fica 3, 4, 2 dias sem água. E eu peço realmente que a direção, e diga-se de passagem, eu respeito e admiro muito o Baldomiro, com o Paulo e toda a sua equipe do SAAI, que dedicam, mas precisa de mais investimentos, precisa de realmente para que ele possa expandir e atender a constante demanda da nossa cidade. 3 dias sem água, lá na rua José Xavier Borges, nos vizinhos e ruas, lá no bairro Souza e Silva. Já mais me reclamaram ontem a senhora Adriane Maria. Tive outra falta de água muitos dias na rua Rei Três Marias, no bairro Mangabeiras. Na rua Capitólio, lá no bairro Souza e Silva. Na rua Alfredo Avelar, também. No bairro Ouro Negro, na região ali do Chiquim 2000. Toda aquela região ali com reclamação também de constante falta de água, lá no bairro Ouro Negro também. Que seja tomada providência. E como sempre, no Santo Antônio, Novo Santo Antônio, sempre padece desse problema. Vereador Mazin sempre
toca nesse assunto aqui dentro dessa Casa Legislativa, eu sempre toco nesse assunto. O bairro Nossa Senhora de Lourdes, que eu moro, juntamente com Ouro Branco, Ouro Verde, Jardim Montanhês, Rosa Mística, Nevrálgica, aquela situação de falta de água. Que então que seja resolvido, nós não podemos, em pleno século XXI, padecer do mal da falta de água. A água é um produto precioso, que realmente o município ache uma maneira, que se é falta de caixa, que ele ache uma maneira, futuro prefeito, de realmente abastecer de uma forma justa os caixas do SAAI, mas que ele também tenha condição realmente de fazer os investimentos que a atualidade e o desenvolvimento e o futuro exigem. Outra situação que eu quero também pedir é o trânsito. Mudou o trânsito, alguns pontos temos que louvar que foram bem definidos, mas outros pontos, aqui na Floriano Peixoto, eu nunca vi uma rua sem estacionamento nem de um lado nem de outro. Primeiro, o prefeito atual fez a mudança do trânsito, depois veio o vice-prefeito, quando ocupou o cargo de prefeito, fez as mudanças necessárias aqui na rua Floriano Peixoto, o Aloysio voltou para a prefeitura, desfez todo o trabalho do metralha, e agora a população está prejudicada, tanto os comerciantes quanto os moradores, que não podem estacionar seus carros nem de um lado nem de outro, e pagando multa. Então, eu gostaria que fosse tomada essas providências, porque isso tem prejudicado não só o comércio, mas diversas famílias que há anos podem estacionar, seja de um lado. Nunca vi uma rua sem estacionamento em local nenhum, aqui no Floriano Peixoto. Ao menos em um lado tem que ter o estacionamento, ali tem placa, falta planejamento. Quero também pedir também a questão das faixas de pedestre. Muita reclamação delas não estarem localizadas nos pontos certos. Onde que tinha faixa de pedestre, você pega ali em frente à sorveteria Sideral, em frente ali, salvo engano, o Banco do Brasil, e mais diversos lugares, não tem as faixas de pedestre pintadas. Cadê o respeito ao cidadão que anda a pé, que precisa de atravessar as ruas? Então, que seja tomada essas providências, não só ali, mas diversos pontos da cidade, tem faltado o respeito com o cidadão, com as faixas de pedestre também. Quero também outro problema. Na rua Sergipe, na rua Rio Grande do Norte, pedi mais uma solicitação ao SAAI, de esgoto a céu aberto. O senhor Onédio me pediu ontem, enquanto eu agradecia com a turma do Nacional, minha eleição, e lá ele me pediu que fosse tomada as providências dentro do SAAI também. Quero também solicitar aqui ao prefeito, que eu protocolei a semana passada ao secretário de obras, a previsão do início, reinício das obras de calçamento em várias ruas. Eu citei das ruas dos universitários no bairro São Lourenço, a previsão para início e termo das obras de calçamento da rua José de Paula Júnior, Jair Pereira de Oliveira, Álida de Paula de Oliveira, Isolina de Paula de Oliveira e trecho da Albertina Lourenço Pires, no bairro Ouro Branco, que o Chiquinho gentilmente me passou a relação das ruas. Inclusive, diversos moradores que não podem guardar os seus carros na garagem, não tem seguro, os passeios estão totalmente destruídos, a pessoa não pode nem entrar, nem sair. Se tiver um roubo de um carro desse, quem vai ser o responsável enquanto as obras não foram retomadas? Quero também a previsão do início interno das ruas da Agnello Padre Daniel, Agnello Tomás de Mendonça e adjacente no bairro Rosa Mística, e a previsão para o reinício interno das obras da Praça Rubens da Lariva, no centro, que esses dias foi alvo de comentário, inclusive até de assalto à mão armada ao proprietário do lanche de Patinhas. Quero também, atendendo aqui ao Claudinei, que acaba de me entregar um abaixo-assinado dos moradores de Formiga e Córrego Fundo também, que utilizam o ponto de ônibus em frente ao cemitério, pede o carinho do Departamento de Trânsito, da Secretaria de Obras, para que seja colocada uma cobertura no ponto do ônibus ali acima do cemitério. A população reclama ali, tem um fluxo grande, estão sendo prejudicados com o calor do sol, a água e a chuva. Tem um abaixo-assinado aqui de 100 pessoas. Foi-me encaminhada agora pelo Claudinei, e pedem também que a Prefeitura providencie, através do seu setor de trânsito, um ponto de ônibus na região central. Não é pedir demais, nós não estamos pedindo nada para nós, estamos pedindo para a população que aqui está manifesta no abaixo-assinado de mais de 100 pessoas. E, por fim, estaremos aí solicitando ao deputado Gustavo Valadares emendas parlamentares para que agora, com a virada do ano e a execução no ano que vem, nós possamos conseguir a Academia de Ginástica ao ar livre. E peço já ao prefeito novo a contrapartida do município, no que se fizer necessário. Gostaria que fosse instalada a Academia de Ginástica ao ar livre na comunidade que abrangesse Nossa Senhora de Lourdes, Ouro Verde, Ouro Branco, ali no Jardim Montanha, no José Honorato de Castro com Ramiro Batista, e que pudesse beneficiar essa região aí com atendimento aí de, no mínimo, duas ou três academias de ginástica ao ar livre,
para beneficiar a população de baixa renda que não tem condição de pagar nem uma academia particular e não tem condição de pagar um clube. Nós já conseguimos, através do ex-deputado Pablo Avelar e do deputado Antônio Andrade, a academia de ginástica ao ar livre no valor de R$20 mil, em frente à exposição, no final da rua Lassance Cunha e na Cidade Nova. E agora gostaríamos que realmente fossem tomadas providências. E novamente, no bairro Cidade Nova, estive hoje lá agradecendo os funcionários da Globo Aves, a votação que também tive, e novamente passei a rua, ainda não teve providência na operação Tapa Buracos e na melhora do calçamento do acesso ao bairro Cidade Nova. Que seja tomada essas providências o mais urgente possível e na questão do posto de saúde, que eu já fiz o pedido de providência aqui, na questão da falta de médico, de ginecologista, de atendimento e dentista para atendimento à população daquele bairro que engloba lá Coronel Balbino e são importantes para o desenvolvimento de Formiga. Eu passo a palavra ao próximo orador, vereador Dr. Reginaldo, do PCdoB. Obrigado, presidente. Eu só queria comentar em relação ao posicionamento de Vossa Excelência, colocando a questão da falta de água, em relação ao posicionamento do vereador Mazinho, que claramente diz que nos dias que antecederam a eleição faltou água estrategicamente em diversos bairros, segundo o vereador Mazinho, para prejudicá-lo, certamente para prejudicar a candidatura também do PT. Mas, em cima de tudo isso, eu gostaria de fazer uma pergunta para o prefeito eleito, Márcio Ribeiro. Há muitas ideias em cima da questão da água e um certo terrorismo a respeito disso, no tocante a que haveria também, estrategicamente, uma possibilidade de vindoura de faltar água e tal, para que se privatizasse o SAI, para vender para a Copasa ou algum órgão, entidades aí privada. Eu vejo muito esses tipos de comentário. Conheço a vossa índole, conheço o seu pensamento, em parte, mas gostaria que o senhor pudesse comentar para a gente o que o senhor acha disso, o que o senhor pensa do SAE. Eu sei que o senhor tem origem também do SAE, o senhor já trabalhou no SAE. Qual que é a ideia do prefeito eleito Márcio Ribeiro a respeito do SAE e desse debate que estava surgindo aí de privatização do SAE? Obrigado. Fico muito grato e quero te responder com muita firmeza. E hora nenhuma passou pela minha cabeça, foi um órgão que eu trabalhei durante 17 anos, conheço desde a montagem da bomba até a captação da água lá do SAAI, trabalhei com muito amor, com muito carinho no SAAI, porque lá eu tirei o sustento da minha família por muitos anos com o meu trabalho lá dentro do SAAI, é um órgão que eu respeito muito e, além de tudo, os funcionários, que eu tenho um carinho todo especial por eles, e hora nenhuma isso passou pela minha cabeça. Comentário tem de toda espécie, quando termina uma política ou durante uma campanha política. Só quero dizer ao senhor que falar, fala mesmo, que até papagaio fala. Agora, o ser humano falar é muito normal. Eles não cansaram ainda de falar de mim, não cansaram de falar no Facebook, pôr na internet, no Facebook a respeito do Moacir Ribeiro, mas eu não vejo hora nenhuma o Eugênio Vilela falar nada disso, não vejo o Cid, não vejo você, não vejo a candidata, que foi candidata do PT, Joyce, não vejo nenhum vereador falar isso. O que fala isso é os formadores de opinião, os verdadeiros fofoqueiros, que fica nas esquinas, que não tem emprego, fica falando mal, tentando julgar uma imagem de uma pessoa simples, humilde, igual eu, porque não quer aceitar Moacir Ribeiro ser o prefeito de Formiga. E nós estamos num país democrático. Eu fui eleito pelo voto livre do povo de Formiga. E todos que disputaram comigo a eleição, nenhum deles, hora nenhuma, tentou denegrir minha imagem, nem no debate, que era hora de um querer destruir o outro, nós não fizemos isso. Fizemos um debate democrático para mostrar para o povo o que cada um de nós queria o bem de Formiga e quer o bem de Formiga. Então, isso aí não passou pela minha cabeça, não, doutor Reginaldo. O que eu vou fazer no SAAI é, se não tiver terminado ainda, terminar a barragem, que é um absurdo ficar quase 7 anos, a barragem caída lá e não fazer a barragem. Agora está mais do meio da obra, espero que termine no mandato do atual prefeito,
Se não terminar, nós vamos continuar a obra, vamos terminar a obra. Vou fazer uma adutora nova para o SAI, porque precisa. E vou fazer também, tem que fazer. Não adianta fazer uma adutora se você não fazer dois tanques e mais dois filtros, dois decantadores. Porque tem que ter água para mandar para o povo, que a falta d'água está muito grande na cidade de Formiga. A minha intenção é só melhorar o SAI, pode ter certeza disso, e o povo de Formiga pode ficar ciente que eu vou junto ao governo federal. Uma cidade de 70 mil habitantes. Então, eu vou investir no SAAI, vou ajudar o SAAI em tudo aquilo que o SAAI precisar e vou fazer muita obra para que nós possamos tirar o povo desse sofrimento, da falta d'água. Só pode ficar despreocupado. Mais algum vereador? Palavra, senhor presidente. A palavra com o vereador Zé Gilmar Furtado, Mazinho do DEM. Fico muito feliz em ouvir da própria voz do prefeito eleito Formiga, Moacir Ribeiro, onde ele fala que vai investir no SAAI. Desde 2009, quando entrei nessa casa, que vem tendo uma luta cerrada contra o SAAI e contra a administração do SAAI. A gente sabe que Formiga ficou na mão de 4 homens, aproximadamente 30 anos. E o SAAI tem, no mínimo, 50 anos que não tem um investimento. Né? Então, a gente fica muito feliz em ouvir que o prefeito eleito para o ano que vem tem projeto em fazer um investimento no SAAI, porque não é vendendo, privatizando o SAAI ou terceirizando o SAAI, que vai resolver o problema da água de Formiga. A gente sabe que precisa fazer um investimento grande dentro do SAAI, né? Mas não é pegar caminhonete e caminhões, reformar caminhonete, reformar caminhões, não. Né? Primeira vez, o SAAI sempre trabalhou no vermelho, eu sempre disse isso aqui. Por quê? Porque tem mais cacique do que índio. Não só o SAAI, como todas as outras secretarias também. Onde todos querem mandar e poucos fazer, a gente sabe que nada frui. Fico muito feliz, né? E gostaria também de fazer aqui um apelo. A Constituição Federal, ela ampara o desmembramento de lotes na metragem de 125 metros, né? Ou seja, 5 metros de frente. O secretário Zé Ivo fez um projeto da cabeça dele, prefeito eleito, ferindo essa Constituição e mandando um projeto para esta casa aqui, tirando a metragem de 5 metros de frente, passando para 8. Né? E aí, o que acontece? Estão sendo prejudicadas as pessoas menos favorecidas da nossa cidade, que tem um lote da metragem de 12 metros, que pode dividir em dois, fazer uma compra, efetuar uma compra, um lote só para 2 pessoas, né? E do jeito que o Zé Ivo quer que faça com esses lotes, não tem como dar as 2 escrituras para esses lotes. Acho um absurdo ele inventar isso, e tem pequenos empresários no ramo de construção sendo prejudicados com isso. Gostaria de pedir o secretário Zé Ivo que olhasse isso aí com carinho, que ele fechasse
o mandato dele como secretário com chave de ouro, liberando os pedidos de desmembramento que tem, que estão todos engavetados lá na prefeitura, que ele olhasse isso aí e deixasse o povo trabalhar, deixasse o povo menos favorecido ter a sua escritura do seu lote que comprou. E também, senhor presidente que preside essa reunião de hoje, vereador Mauro César, foi prometido desde 2004 até nesse ano de hoje, em campanhas eleitorais, que daria todas as escrituras dos bairros mais menos favorecidos da nossa cidade, a nossa periferia, na verdade. E foram feitas essas promessas de doar essas escrituras, e até hoje não doou. Quem perde com isso também, além de ser a população que precisa da sua escritura, perde também o município, prefeito eleito, porque deixa de arrecadar o IPTU em cima dessas casas, em cima desses terrenos vazios, que são mais quase 3 mil pessoas que precisam da sua escritura. E é todos os cantos da cidade, Montanhês, Novo Santo Antônio, né, Alto do Cristo, Santa Teresa, enfim, toda a cidade, aonde a prefeitura doou terreno para as pessoas mais humildes, para as pessoas mais simples, eles não têm sua documentação. E o interessante é que foi prometido nas campanhas eleitorais. Então, que o prefeito eleito, Moacir Ribeiro, que o ano que vem, quando o senhor já estiver na sua gestão, que o senhor venha olhar com carinho para esse povo que tanto sofre e precisa da sua escritura. Peço, né, encarecidamente, o ano que vem não estarei nessa casa, mas estarei no meio do povo mais simples, mais humilde, trazendo essa reivindicação até o seu gabinete. Gostaria desde já de pedir um carinho especial sobre esse pessoal da nossa periferia. Inclusive, eu moro também em periferia, eu também preciso da minha escritura da minha casa, que foi doada pela prefeitura, e eu não tenho também. A gente precisa dessa escritura. Peço um carinho, uma atenção especial sobre isso daí ao prefeito eleito Moacir Ribeiro. E mais uma vez, voltando ao assunto do Zé Ivo, peço que o Zé Ivo seja mais humano, mais compreensivo e libera esses pedidos de desmembramento que estão engavetados na prefeitura, para que o povo venha trabalhar, para que o povo possa ter o seu lote legalizado. Essa é a reivindicação desse vereador. Muito obrigado, senhor presidente. Mais, com a palavra, o vereador Moacir Ribeiro da Silva. Só quero dizer ao vereador Marzinho que tinha uma lei de 1963 nessa casa que não dava o direito do desmembramento de um lote de 250 metros, desmembrar ele para 125. Eu fui procurado há um ano e meio, mais ou menos, para trás, para resolver esse problema. Eu fui com vários que mexem com construção até o gabinete na secretaria do Zé Ivo. Tem uma pessoa que eu tenho uma consideração grande por ele, é uma pessoa que toda a vida me tratou com muito respeito, e eu também ele. Fui lá, mas ele não quis resolver o problema. Eu disse para ele que ia entrar com uma emenda aqui na casa. E entrei com uma emenda, dando o direito de quem tem um lote de 250 metros desmembrar para 125. E os meus colegas vereadores que estão aqui votaram, todo mundo a favor. Então, é uma lei, isso é uma lei municipal. Essa lei municipal que fala sobre a respeito do desmembramento de loteamento da cidade de Formiga. Então, não, é só a pessoa vir aqui na casa e pegar uma cópia da lei e levar lá para o Zé Ivo. Ele tem que desmembrar o lote. Certinho. Porque o Zé Ivo é uma pessoa boa, mas não é o dono da verdade, não é dono do mundo. É filho do dono do mundo, como eu sou, como vocês todos é. E eu tenho certeza que a hora que chegar lá, será que ele esqueceu? Porque isso foi conversado entre eu e ele, e várias pessoas lá dentro da sua sala, e eu falei que eu ia entrar com a emenda, entrei com a emenda, modificando uma lei de 1963, uma lei que está ultrapassada. Nós tínhamos que realizar aquilo que é o grande anseio das pessoas. Uma pessoa humilde, uma pessoa carente,
que tem uma média de salarial de R$ 1.500, que não é rico, é pobre, quem ganha R$ 1.500 hoje não, passa dificuldade, porque eu vejo o quanto é difícil uma pessoa sobreviver com salário mínimo, com R$ 1.000, depende do nível de vida que a pessoa tem. Então, a pessoa que quer financiar uma casa de R$ 150, R$ 160 mil, ele não pode ganhar menos de R$ 2.000, não dá conta de pagar. Então, esse desmembramento era para favorecer a pessoa de até uma renda de R$ 1.500, R$ 2.000, pode ser até de R$ 500, que a pessoa queira financiar. É, nós não podemos impedir ninguém, isso depende da Caixa, depende das leis que tem lá na Caixa, lei federal, lei estadual, mas nós demos direito da pessoa ter o direito. Tem um lote de 250 metros, quer vender a metade para construir a outra metade, ele tem esse direito. Então, só comunicar que essa lei, Manzinho, foi aprovada por nós aqui na casa, Vossa Excelência até me ajudou muito, como os outros vereadores, e ele não pode passar por cima dessa lei, não, porque tem uma lei municipal nessa casa. Quem estiver escutando, ouvindo ou assistindo a nossa reunião e minha fala agora, a sua e de quem mais, os outros vereadores, só vir aqui na casa e pegar uma cópia da lei com a Carla ou com qualquer um funcionário da secretaria e levar até o seu Zé Ivo e mostrar para ele que a Câmara Municipal é que faz lei, que fabrica lei. Secretário não tem poder de fazer lei. Para fazer lei, tem que ser votado, tem que ser eleito, tem que ganhar a eleição, tem que ser vereador, tem que ser deputado, tem que ser senador, que faz lei. O executivo não tem poder de votar para fazer uma lei. Ele pede à Câmara para fazer a lei. E a Câmara votou a lei. Então, essa lei tem que ser respeitada. Mais algum vereador? Com a palavra, o vereador Zé Geraldo da Cunha Cabo. Muito obrigado. Eu inicio cumprimentando... Já foi registrado, já foi lido pelo secretário Eugênio Vilela, o Dia do Dentista Brasileiro, dia 25 de outubro. Eu quero cumprimentar mais uma vez, além de ter o registro já lido, quero cumprimentar todos os profissionais odontólogos. A todos vocês, nosso reconhecimento pela importância da sua profissão, do seu ofício, para a humanidade. Muito bonita a sua profissão. Dentista formiguense, dentista que está nos ouvindo da região, receba os nossos cumprimentos pelo dia 25, o seu dia, o dia que se comemora, o dia desse profissional tão importante para a humanidade. Parabéns, dentista. Eu quero tratar de um outro assunto, estou aqui com um amigo chamado João. João esteve na Secretaria de Saúde por duas vezes para marcar o seu exame de PSA. Fala-se tanto na saúde do homem, infelizmente, não estão sendo realizados os exames de PSA. Segundo o senhor João, falta reagente. Eu quero que seja enviado para a Secretaria de Saúde, a senhorita Luísa Flora, a urgência que se faça a compra desse reagente rápido, pois a saúde do homem depende muito do exame do PSA. Portanto, secretária Luísa, a senhorita vai um pedido de providência para que agilize a compra desses reagentes. Eu quero tratar também de um assunto que incomoda muita gente. Esse final de semana, algumas pessoas me procuraram. Uma empresa fazia o reparo da rede elétrica aqui na área central. Não a CEMIG, uma empresa que trabalha para a CEMIG. Ficou de 7 da manhã às 16 horas sem energia nesta rua central. Em qualquer rua da cidade. E, portanto, eu estive com toda a vizinhança, moradores dessa rua, e nenhum dos moradores recebeu um comunicado, qualquer que seja, por telefone ou via carta. Eu quero, neste momento,
dizer às pessoas, aos formiguenses, que nós não podemos ficar calados com relação a esse assunto. Diz respeito ao consumidor que paga em dia. É igual a falta de água. O nosso povo, porque é muito bom, porque deveria ter um ingresso na justiça coletivo contra a administração pública pela falta de água. Você admite faltar água. Paga-se pelo bem e ele não chega às nossas casas. Pagamos pelo bem. Se é barato ou caro, não compete aqui ao vereador falar se é caro ou se é barato. Primeiro que água é um bem da humanidade. Deveria ser até de graça para toda a comunidade, não é? Então é preciso que o Poder Executivo invista sim no SAAI. Prefeito Moacir, o senhor terá todo o meu apoio quando enviar para essa casa projeto de lei autorizando o repasse da Prefeitura para o SAAI, para a manutenção das redes pluvial, das redes de esgoto e assim por diante. Investimentos, é preciso investir. Temos de construir mais poços artesianos, mais levar caixas com volume maior de águas para os bairros. Temos de melhorar. Não se pode admitir, em pleno século XXI, faltar água em tantas residências de nossa cidade. Pessoas que chegam do trabalho cansadas, costureiras, minhas queridas amigas costureiras, os homens e as mulheres que trabalham na construção civil, qualquer profissão, chega cansado de um dia de serviço e não tem água para tomar um banho. Então, prefeito Moacir, tem todo o meu apoio nesta casa, se Deus quiser, ano que vem, para investir, retirar dinheiro da prefeitura, dos cofres públicos, da prefeitura, e enviar para a autarquia SAAI. Cumprimento aqui, neste momento, o Paulo, que é diretor do SAAI, pessoa muito sensível. Ligo para o Paulo nos finais de semana e ele me atende. Portanto, aos funcionários do SAAI, que gosto muito daquela equipe, preciso investimento. Infelizmente, quem está trabalhando no SAAI recebe diversas ligações de reclamação, óbvio. Para onde que nós vamos reclamar? É lá. Eu quero, então, que seja estudado pela assessoria jurídica dessa casa uma lei, um projeto de lei que deverá ser votado para punir, no caso da empresa CEMIG, quando se fizer reparo em qualquer via desta cidade, em qualquer localidade deste município, e não for informado todos os consumidores daquela área. Isto é um absurdo. Eu fiquei pensando ontem aos senhores jornalistas e à jornalista, por exemplo, uma pessoa que faz uso de medicamento que não pode fugir da geladeira, tem de ficar constantemente na geladeira, não recebeu o comunicado. Tem medicamentos, Lenir, do jornal Tribuna Formiguense, que não pode ficar sequer um minuto fora da geladeira. Eduardo, jornal Pergaminho, nosso amigo também do jornal Nova Imprensa. Pessoas que fazem uso, por exemplo, de oxigênio. Faltou energia ontem de 7 às 16 horas. Ligamos para o 116, salvo engano. Ah, foram informados. Não foram informados os moradores daquela região. O Brasil passa por um descrédito muito grande das autarquias, das grandes autoridades desse país, quando não se respeita o cidadão, em especial o contribuinte. Não se respeita. É preciso fazer o reparo da parte elétrica, da telefonia celular, da telefonia fixa? Sim, mas todos devem ser informados. Todos. Né? Uma loja qualquer, que é uma empresa privada, quando ela fecha para algum motivo, se coloca um informativo. Amanhã não abriremos tal hora. Por que que CEMIG, Oi, Telemar, se ainda existe Telemar, TIM e tantas outras operadoras de sistema de telefonia, de sistema de rede elétrica, fazem pouco caso do contribuinte? Portanto, eu quero, presidente, que seja enviado para a assessoria jurídica um estudo, exame, para ver se é possível nós termos no município de Formiga uma lei que ampare o consumidor, não só da CEMIG, de Oi, de TIM,
e de outras operadoras de serviço de telefonia e de qualquer outro serviço de empresas aqui de Formiga, em especial de economia mista, como é a CEMIG e assim por diante. Eu quero comentar sobre o albergue. Prefeito Moacir Ribeiro, eleito para o exercício 2013, assim por diante. O albergue já existiu em Formiga. Infelizmente, essa administração derrubou o albergue, ficava ao lado do Asilo São Francisco de Assis, e nós estamos assistindo à caótica situação de irmãos nossos que estão dormindo nas ruas de Formiga. E eu falei aqui, no primeiro dia, na primeira reunião após a eleição, as eleições, que a maioria dos irmãos que dormem debaixo das marquises ou debaixo de pontes são de Formiga. Uma grande maioria é de Formiga. Como que pode? Aqui o jornal, estou com o jornal Nova Imprensa, o jornal Pergaminho também mostrou, a TV Oeste também mostrou, aquele caso daquele casal, o João Carlos e a Marineide. Vieram do norte de Minas, de Januária. Ficaram com uma criança de um ano e pouquinho e a senhora grávida. Ficaram à mercê da bondade de pessoas que passavam pelo terminal rodoviário. E não acolheram aquela família. Deixaram aquela família dormir ao relento. Mãe de criança de um ano e pouquinho e grávida de uma criancinha de 6, 7 meses. Já existiu o albergue em Formiga. O que é que deu nessa administração de destruir o albergue, Eugênio Vilela? O que é que deu nessa administração? Ah, Formiga vai ser acolhedora agora de pessoas de outra cidade. Mas que seja acolhedora. O nosso povo é tão bom. Eu quero cumprimentar aqui, vereador Eugênio, Reginaldo, Mazinho, Meirinha, Mauro César e Moacir. Quero cumprimentar mais uma vez Jaime Mendonça e o povo de Formiga, que numa campanha tão rápida conseguiram casa, conseguiram móveis, o que o poder público não fez, a iniciativa privada fez. Os corações de homens e mulheres dessa cidade de bem resolveram a situação de um casal que o Jaime Mendonça muito bem chamou Família de Nazaré. É o bom samaritano. O povo de Formiga é o bom samaritano. Somos bons samaritanos. Aqui mora nessa cidade, meus amigos, homens e mulheres de corações bons, de corações abertos para acolher aquele que sofre. Concede uma parte, vereador? Sim. Muito obrigado pela gentileza. Deixar bem claro à população formiguense que em 2010, no período de inverno, saímos de madrugada, eu e o senhor, para fazer umas filmagens, pegar uma fala desse pessoal que vive nas ruas. A gente estava junto, nós trouxemos para cá, pusemos aí no retroprojetor, e nem assim o prefeito sensibilizou. O senhor estava comigo, o senhor não deixa eu esquecer. E nós pedimos aqui para ele reativar, né, o albergue, e até hoje, nesses dias de hoje, nada foi feito. Então, nós, vereadores, fazemos a nossa parte. E interessante que tudo aquilo que o vereador levanta aqui, dentro dessa casa, que o poder público não faz, é o povo de Formiga, juntamente com a imprensa de rádio, com o meu amigo Jaime Mendonça, está sempre resolvendo esses pepinos mais grandes da nossa cidade. Dou outro exemplo, vereador. Foi levantada aqui dentro dessa casa a questão da Isabel, lá da Lajinha, onde ela é obesa, com quase 250 quilos, e essa mulher morrendo às mínguas. Secretaria de Saúde não fazia nada, prefeito muito menos fazia, e enquanto não foi levantado nessa casa aqui a questão dessa moça lá da Lajinha, não se foi resolvido o problema dessa menina lá da Lajinha. Graças ao bom senso do radialista Jaime Mendonça, nós temos que reconhecer isso, e que ele vem se realizando tudo aquilo que a gente levanta dentro dessa casa. Muito obrigado, vereador. Eu estou encerrando já a nossa participação e quero, portanto, que o Executivo, faltam ainda pouco mais de 2 meses,
pouco mais de 2 meses. Mas há tempo, prefeito, de se fazer reparos. Há tempo. É verdade que muita coisa foi feita, nós não podemos negar. Mas a ausência do poder público, no caso da Marineide, do João Carlos, não pode acontecer. O município feriu, naquele momento, o Estatuto da Criança e do Adolescente, deixando de guardar a saúde a pessoa daquela criancinha e da outra que estava no ventre. Nós temos de observar as leis. A Câmara, os vereadores, as autoridades dessa cidade devem observar as leis vigentes no nosso país. Todos têm direito. É que é igual, por exemplo, falta de vagas em creches. Já estou encerrando, presidente. É lei, está na Carta Magna do país. Toda criança tem direito a estar na creche. De 0, lá diz até 6 anos. 0 a 6 anos. Não é benevolência, não é favor do executivo, da prefeitura, para com as famílias que têm crianças que precisam de creche. No caso da Marineide e do João Carlos. Isso não é favor, é lei, deve se cumprir. Mas, quando o poder público não faz, a comunidade de Formiga, que é brilhante, nós estamos sendo vistos e acompanhados por dezenas de cidades da região. Agradeço também a TV Oeste, que esteve conosco lá no terminal rodoviário, esse veículo tão importante para o município de Formiga. Agradeço também toda a imprensa de Formiga, que em todos os momentos que são chamados, lá estão eles, lá está a imprensa escrita para mostrar. Às vezes fere muita gente, às vezes não agrada todo mundo, né? Em especial os políticos. Quando mostra alguma coisa, ficam às vezes arrepiados. Mas a imprensa tem esse veículo muito importante, esse veículo democrático para a humanidade. Muito obrigado. Eu espero, ano que vem, nova administração, nós teremos albergue nessa cidade, teremos casa de apoio, nenhuma criança ficará fora da creche, eu tenho certeza disso, porque eu irei cobrar muito, irei ajudar também o executivo, mas irei cobrar muito. É para isso que eu fui eleito, é para isso que estou aqui. Para cobrar, para fiscalizar e para ajudar também. Encerro aqui deixando um caloroso abraço para todos os formiguenses e para o meu querido amigo Jaime Mendonça, que não mede esforços para ajudar as pessoas. Com a palavra, o vereador Mazinho do DEM. Muito obrigado, senhor presidente. Senhor presidente, está tramitando nessa casa aqui um projeto de lei 047, autoriza a concessão de uso da fábrica de gelo e da outras providências. O povo do município de Formiga, por seus representantes, aprova e sanciona a seguinte lei. Artigo 1º. Fica o município de Formiga autorizado a celebrar contrato de concessão de uso e exploração das instalações da fábrica de gelo mediante o processo licitatório. Esta lei entrará em vigor na data de sua publicação. O que é que eu quero dizer com isso, senhor presidente? Que nós temos que tomar muito cuidado com terceirização. Nós já temos exemplo aí de terceirização que não deu certo. Nós temos exemplo lá da limpeza da rodoviária que foi terceirizado. Aquele pessoal que trabalhou 6 meses para essa empresa de fora não recebeu o seu salário até hoje. Isso aconteceu em 2011. Né? Foram para a rádio com os funcionários, fizeram 1.001 propostas de pagar os funcionários e até hoje não acertaram com esses funcionários que trabalharam na rodoviária. E outra coisa que eu não concordo com esse projeto de terceirizar a fábrica de gelo é o seguinte: a verba vem do Ministério da Pesca para a colônia dos pescadores, associação dos pescadores, para eles tirarem o proveito em cima da fábrica de gelo. Então, não dei meu parecer nesse projeto e não darei o meu parecer nesse projeto enquanto a colônia dos pescadores, juntamente com os pescadores que venham usar a tribuna desta casa para dizer pessoalmente para mim que eles não têm interesse nessa fábrica de gelo. Porque se o dinheiro veio, dinheiro público veio para o uso do povo, por que terceirizar? Porque outros que às vezes nem tá não tá no ramo, vai pegar
para tomar conta da fábrica de gelo. Então, eu acho uma injustiça muito grande, não darei esse parecer, enquanto os pescadores da nossa cidade, juntamente com a colônia, dizer para mim que não tem interesse. Aí sim, mas antes de ouvir esse pessoal, não darei esse parecer, e se o projeto descer, pedirei vista nele. Muito obrigado, senhor presidente. Com a palavra, o vereador Dr. Reginaldo PCdoB. Obrigado. Obrigado, presidente. Eu quero só ressaltar e elogiar a postura firme do prefeito eleito Márcio Ribeiro, porque entendo que, de fato, o SAAI ele é extremamente estratégico para o desenvolvimento da cidade. E tem que estar na mão do poder público municipal. Nós sabemos de cidades que fizeram essa mudança devido a um debate muito em voga na década de 80 de privatização, terceirização, e essas cidades hoje passam muitas dificuldades em relação à sua população, porque, no mínimo, é de 3 a 4 vezes o valor atual que a população iria pagar em relação à água. Então, durante o debate político, muitas coisas o senhor vai ter a oportunidade de o senhor colocar a sua postura, porque o senhor colocou muito corretamente. Há muitas inverdades, muitas insinuações, né? As pessoas têm que ganhar a eleição é pedindo voto. Não é insinuando sobre o outro, não é perseguindo o outro, não é querendo caçar a candidatura do outro. Acho que tem que ganhar voto é pedindo voto. Então, a sua postura correta, decisiva, de manter o SAAI, tranquiliza nós, né, enquanto representantes da população, e vai permitindo também que o senhor vá desfazendo, clareando, né, deixando de forma clara a sua postura em relação a essas áreas estratégicas do município de Formiga. Parabéns e muito obrigado. Com a palavra, o vereador Eugênio Vilela. Apenas fazer uma observação, completando o raciocínio do vereador Mazinho, que, de acordo com a legislação nova, as associações de pescadores não têm legitimidade para representar os pescadores. No âmbito do município, apenas as colônias. Então, é um problema a mais, porque a colônia de pescadores, só sabe, ela não tem muita intenção de acolher essa fábrica de gelo, então é um problema aí para o executivo resolver. Apenas para completar a fala do senhor aí. Mais algum vereador? Eu havia esquecido, então, antes de nós encerrarmos, tinha faltado uns pedidos de providência também. Faltou também, eu quero que seja encaminhada à Secretaria de Obras, providência em relação ao quebra-mola, já não é a primeira vez que eu peço isso, na rua Alcino Francisco, no bairro Ouro Negro, devido à alta velocidade que os carros por ali passam, mais cedo ou mais tarde vai atropelar alguém, e nós não podemos esperar que aconteça esse mal para tomar as providências. Quero também, em atenção, sou Marcelo de Souza, lá do Rui Iago Pimentel, a calçada da rua Henrique Botrel, o pessoal tem andado na rua, que o Departamento de Obras observe isso, para que realmente o lugar de pedestre é na calçada e não na rua. Quero também, atenção, senhora Nilza Aparecida, lá da Vargem Grande, que a Secretaria de Obras tome as devidas providências com a operação Tapa Buracos, antes que se comece as chuvas ali na Avenida Geraldo Almeida. Segundo a informação dela, a própria Pavidez falou que o asfalto, que era de 6 centímetros, hoje é de 3 centímetros. E que o asfalto foi feito para durar muito tempo, que não está ocorrendo. Portanto, que a Secretaria de Obras tome as providências, faça os reparos necessários antes do período da chuva. O senhor Isaías Silva Ferreira me pede também a melhoria do parquinho da rodoviária. Eu já havia pedido aqui também isso por diversas vezes, fios desencapados, aonde que tem criança, na limpeza do parquinho, no cuidado com os brinquedos, prego dentro do parquinho à mostra, para que as crianças não aconteçam mal e realmente o município não seja responsabilizado por aquilo que ele deveria cuidar. E, por fim, quero mandar uma moção elogiosa, parabenizando a diretoria, aos assistidos, aos funcionários do Patronato São Luís, que agora, na quarta-feira, no dia 24, irá comemorar 70 anos de atividades. Parabéns a ele, à Casa Maçônica, que tanto olha com carinho para essa entidade tão importante para o desenvolvimento da nossa cidade. E quero mandar uma moção elogiosa, parabenizando a todos os diretores, funcionários e alunos da Escola Municipal Miralda de Carvalho, por mais aqui um informativo Miralda em Evidência, mostrando aqui
quão organizada e quão próspera é esse estabelecimento de ensino. Parabéns à diretora Gláucia, com toda a sua equipe de funcionários, de professores e aos alunos da Escola Municipal Miraldo de Carvalho, pelo jornal Miraldo em Evidência. Coloco a palavra livre. Tá, antes disso, eu quero colocar em votação todos os projetos, todos os pedidos de providência, moção e encaminhamentos votados aqui nesse plenário de autoria de todos os vereadores. Aprovado por unanimidade do plenário, ressalvada a ausência do vereador Gonçalo José de Faria e do vereador Cid Correia Mesquita. Coloco a palavra livre. Nada mais, havendo a tratar, declaro encerrada essa reunião e convoco a todos para a próxima reunião ordinária, que será realizada no dia 29 de junho de 2012, às 14 horas. Dos trabalhos, encerramos.